notícia desperta um sentimento em José Armando. Sinceramente, você está gostando dessa moça? Tô gostando muito. E é correspondido. E o que você diria se eu dissesse que eu estou interessada em ele? Mas um amor verdadeiro. Cada vez mais eu perco as esperanças de ver meus filhos juntos novamente. Não é fácil de esquecer. Onde é que foi parar todo aquele amor que o senhor dizia que sentia pela Esmeralda? Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT. Patrícia desperta um sentimento em José Armando. Sinceramente, você está gostando dessa moça? Tô gostando muito. Ela é a mulher perfeita pra mim. Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT.